Primeiro dizer que é uma semana triste, né? Onde nós vamos submeter a nossa democracia a um grande teste. Nós podemos fortalecê-la ou podemos golpeá-la. Está na mão do Senado da República. Eu espero sinceramente que o Senado da República cumpra o seu papel constitucional e defenda a Constituição. Não há motivo para fazer o impeachment da presidenta. Acho que já viemos longe demais com esse processo, com essa farsa que nós estamos dizendo que é, porque não tem crime de responsabilidade. Então eu espero que as testemunhas arroladas pela defesa, que nós vamos começar ouvindo possivelmente a partir de sexta-feira, possam esclarecer ainda mais o processo, assim como já esclareceram na comissão especial do impeachment. Quando nós tivemos a votação da admissibilidade e a votação da pronúncia, vários senadores disseram que estavam votando naquele momento sem considerar o mérito da matéria. Eu penso que esses senadores, diante do que está se apresentando para o país, que não tem pedalada fiscal, o Ministério Público já mandou arquivar, porque não é crime. De 6 decretos, sobraram apenas 3. Um deles é de R$ 300 mil, de um convênio da CEMIG com a Codevasf. Espero que depois de todos esses esclarecimentos, esses senadores que disseram que tinham dúvidas, possam, de fato, votar contra o impeachment. Eu acho que é importante a presidenta vir, eu sempre defendi que ela viesse. Ela tem muito a falar para a nação, falar o que aconteceu, tudo que ela sofreu durante esse período, a situação política que ela foi colocada, as articulações que se fizeram, inclusive dentro do Congresso Nacional contra ela, as pautas bombas, as dificuldades que fizeram, que deram a ela para governar. Acho que tudo ela tem que vir aqui. E tem que vir olhar nos olhos dos senadores, sim. Tem muito senador aqui que não tem condições de fazer o julgamento da presidenta.